naquele cemitério, ainda lendo aqueles versos de Thomas Eliot que dizia: e a noite de verão caiu como um doente narcotizado em cima da cama do hospital. E as minhas lágrimas produziam gotas que escorriam quentes pela minha face e se misturavam com as gotas geladas da chuva chorando lá de cima. E enquanto... Pronto, já começou a impressão minha. Começou. É. O filme é O Mundo Seguro do Nelson Jacobi. Bom, então vai. Então tá, por favor, Nelson, ele tá tímido. Ele sempre foi assim. Você conhece o Maltner há quantos anos? Pô, conheci o Maltner em 71. Eu represento com orgulho ser um dos artífices e aprendizes da maior cultura do século XXI, que é a cultura brasileira. Não são mortais comuns. Parecem, mas não são. São mortais incomuns. Mortais incomuns. Não é verdade? As pessoas se tornaram ou não escravas de necessidades artificiais criadas pela sociedade de consumo? É pra ele contradizer você nisso que você for, você pode... Lembra o Fernando Pessoa? É sempre o seu Esteves e a tabacaria, um frente ao outro. Fala isso. Não, falei isso, talvez seja o preço desse mundo moderno, alta tecnologia, para ter que criar essa necessidade de consumo. Você fala das pessoas antigamente como ser excluídas. Hoje, todo mundo quer ser excluído. Exatamente, antigamente, porque até mais o excluído queria ser excluído. Mas isso é porque... Né? Agora é o contrário, imagina. Antigamente, na década de 60, esse café é droga. Olha, para alguns naturalistas extremados... É o seguinte, por que persiste o preconceito contra as drogas que deflagraram toda essa mudança de mentalidade? Principalmente o que se convencionou chamado contracultura. Mas quem tomou a ayahuasca foi o exército brasileiro. O Marechal Rondon, que é tupim do Amazonas, então... O narcotráfico não é conveniente para o sistema? É, eu acho que de certa maneira eu concordo. Tá certo também. Claro, eu acho, eu só acho que as drogas deviam ser liberadas porque o dano causado pela proibição, pela venda ilegal, acho que é maior do que... Ao contrário, e aí eu penso o oposto. O LSD não é uma maravilha, é a impressão. Isso é uma ilusão minha? O que você acha? Começa que tudo são ilusões e interpretações. Mas segundo eu acho que... Agora eu falo o que eu penso. Eu acho que a droga se propalava que era a expansão de consciência. Ela é uma contração, uma putrefação de consciência, eu acho. Segura. Só malefício. É impressionante esse depoimento. Impressiona. Vindo de quem vem, não de mim. Pois, justamente. Depois eu caí na região tenebrosa, onde mora Satanás. Satanás existe? Antes de ter o Satanás, porque Deus não admite que ele Satanás tudo, é Satanael, né? que era o anjo mais querido de Deus. O ato inicial do Fausto de Goethe, em que o Mefistófeles fala com Deus. Deus fala, você está sempre se queixando, aí enfim, eu vou dizer todo mundo isso. Deus se retira, aí o Mefistófeles vira para a plateia e diz: que coisa impressionante. Deus falar tão humanamente, até mesmo com o pobre diabo como eu. Micael Gorbachev não era agente da CIA. Ah, ele corta, ele é nem Carlos da Cedra. Quem elegeu o Lula? Foi tudo ou foi o povo brasileiro? Foi o povo brasileiro. Lá vem ele. Ó, eu vou te responder então, só. Não existe regime mais humano do que a democracia. E o Benedito Valadares falou frases inacreditáveis: quem não tem dinheiro faz política. Bom, segundo, governar é mandar prender, mandar soltar e fazer pagar. E o que ficou como provérbio é dele também. Ele diz assim: na prática, a teoria é outra. Maracatu, então? É, descontrair. Nasce assim, como se faz batim, isso é tão, lá vem o alecão. Nasce assim, como se faz batim, isso é tão, lá vem o rabecão. Não, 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 sim, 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 sim. Mas por enquanto, todavia, no entanto, outro sim. A vida mata.